Vamos tentar agradar o nosso público, os nossos convidados que cá estão presentes e que a nossa atividade corra mesmo da melhor forma que nós perspectivamos para frente. Você? Gostei. Vamos ver como é que vai decorrer a atividade. Todos estão aqui, todos são iguais, são os colegas, nada de exibições por causa do público. Ouça, não luta pelo público, luta por vocês. Mostrem aquilo que vocês aprenderam durante esses anos todos ou durante todos os anos. Essa aqui é festa, vamos terminar bem e vamos terminar com felicidade. Ouça? Truca para o grande mestre. Grande mestre, Sandar. Obrigado, meu pai. Como veio, nós somos o Tamizane, né? Estamos aqui para testemunhar a passagem de cinto. Vamos ter castanho para primeiro dano para segundo dano, isso é faixa preta, né? Vamos atribuir cinto para as pessoas que estão capacitados para serem chamados mestre. Jogamos para quarto para Diana, isso é do Luanda Sul, né? Yeah, vamos fazer uma boa graduação. Se vocês estão de parabéns, troca ainda para esses mestres. Recebemos mais 4, 5 ou 6 terceiros danos, estamos de parabéns. A família Bijão está crescendo. Fazer uma boa luta. Quem vai passar o segundo dano? Matei. Para. E quem vai... Essa grande super fechadura, graças a Deus, está a ser bem aderido. E vejo a moldura humana que se encontra cá, neste mesmo recinto, na Escola de Artes Marcial Bijão Samaritano. A atividade está a correr bem e creio que vai terminar também muito bem. E agradeço também a presença de todos os grandes mestres que se encontram neste mesmo recinto. Epa, a fechadura vai ser um pouco rija, porque vai ser um pouco difícil para mim também ficar sem treinar, mas vai ser uma boa fechadura, porque temos várias surpresas, várias emoções. Ficam para ver, porque vão gostar. O meu foco principal na artes marciais é tirar muitos jovens na delinquência e também não só. A Academia Bijão Samaritano, mais uma vez, está de parabéns porque conseguimos tirar a média de 8 elementos que estavam no mundo da delinquência. Para aquelas meninas, digo para elas virem participar da artes marciais porque é muito bom. E não só nos prevenir de muitas situações, nos defender. E é muito bom. Eu gosto. Amo. De parabéns, é uma escola que fiquei surpreendido com a organização, para dizer que o mestre Matheus está de parabéns, que continua assim, se continua assim, vai distante, hein? Vai longe. Eu sou o Frank dos Comba, o mentor do hino nacional do Bison, Moreté Sionário Beco da Cara, terceiro dano, faixa preta. Frequentar um desporto como esse egípcio tradicional nunca foi fácil, mas gostei, foi muito bonito, mostrando a sua força, a sua garra. Espero que é para muitos também, né, fazem o melhor como nós estamos a fazer. Estão de parabéns, né?
grande mestre Mateus, mostrou uma organização muito limpa. Espero que qualquer mestre que estiver a ouvir ou também estiver a participar nessas atividades, faça o melhor e faça o mesmo. Foi um combate realmente muito, muito difícil, mas é sempre bom porque nós queremos ir mais à busca do conhecimento. Só aqui onde nós estamos ainda falta mais. E eu só tenho a dizer que os meus colegas que aqui vão transitar para o outro grau. Desejo muita força e coragem e realmente gostei da organização. Porque as artes marciais não interessam onde se pratica. O importante é o comportamento da pessoa que pratica as artes. As artes é vida, as artes é saúde, as artes é a moralização da sociedade. Portanto, não interessa onde se pratica as artes marciais. O importante é o comportamento de quem pratica. Olha, é uma escola antiga. Nós somos praticantes das artes marciais. Fizemos parte dessa arte já há bastante tempo. Portanto, a escola está de parabéns desde a sua fundação. Hoje é o encerramento da escola. Estão a fazer algumas graduações do seu estilo, né, de jiu-jitsu. E nós fizemos parte dessa área. Saímos, aliás, estamos no Karate com Jiu-Jitsu, fomos convidados hoje para testemunhar essa atividade, e, no entanto, a escola está de parabéns, o Jiu-Jitsu está de parabéns em Angola e, sobretudo, aqui em Viana.